Fala pessoal, Mário Vergara por aqui com mais uma mini aula de inglês Trazendo uma expressão mais, a oitava expressão aqui das nossas mini aulas pra vocês Hoje falaremos desta expressão aqui Spot on, que é quase uma palavra na realidade né, spot on E aí quando você vai falar spot on, você fala assim ó, spot on Tem um quase, esse é, esse T de spot on Você não vai falar spot on, esse T, aqui essa conexão do T com o O Fica meio que um R, então fica Spot on, spot on, spot on. E o que é spot on? Ah, primeiro detalhe, aqui ó, spot on tá escrito com ifen, mas vocês vão ver a expressão tanto com hífen quanto sem hífen, assim, aí são duas palavras né, spot on, e aí você fala spot on do mesmo jeito, tá? Você vai ver tanto com hífen quanto sem hífen as duas estão certo. Spot on você usa quando você quer dizer que alguma coisa foi, deu muito certo, que você acertou na mosca, que alguma coisa foi exata. A tradução vai variar muito dependendo do contexto, mas observando aqui os exemplos que eu vou passar, vocês vão pegar exatamente o sentido da expressão. Como sempre aqui nas mini aulas, no final você vai ter acesso a um link para um material completo de estudos, né? um material completo de estudos, com mais frases de exemplo, é, arquivo em PDF para você baixar e estudar aí na sua casa, no seu computador, e também arquivos de áudio em MP3 gravados por um falante nativo. Enfim, um material super completo para você fazer o estudo aí da expressão aqui. A aula é só uma introdução para depois você fazer, como eu disse, o estudo completo. Então vamos lá, vamos dar uma olhada aqui. Eu tenho quatro exemplos aqui, rapidinho, para passar para vocês, usando a expressão Spot On. Primeiro exemplo é esse aqui, ó. His imitation of his boss was spot on. Então, a imitação dele, do chefe dele, a imitação dele, his imitation of his boss, do patrão dele, ou do chefe dele, né? Boss é patrão ou chefe, ela foi, né? Was, foi spot on. Se ela foi spot on, quer dizer que ela foi exata, que ela acertou em cheio, que ela foi muito muito bem feita que ela foi perfeita né se a imitação foi spot on foi uma imitação muito boa uma imitação aqui nesse caso a gente decidiu traduzir como perfeita his imitation of his boss was spot on segundo exemplo aqui embaixo uh, your prediction was spot on então your prediction prediction é uma previsão ela estava correta e aí é, a gente falou was spot on a gente poderia ter traduzido isso aqui como a sua previsão foi Exata, a sua previsão, previsão foi muito boa, mas normalmente no português a gente fala, oh, a sua previsão estava correta, a sua previsão estava certa. Então por isso que eu traduzi como estava correta, que é uma linguagem mais natural aí do português, mas o sentido continua sendo né? spot on, exato, correto, perfeito, que acertou na mosca. Your prediction was spot on, a sua previsão estava correta, foi correta, foi exatamente aquilo que você tinha previsto, OK? Terceiro exemplo, usando spot on Your rendition of that was absolutely spot on. Então, a sua, esse rendition quer dizer a sua interpretação. Quando você interpreta uma peça ou alguma coisa do tipo, né? Uma peça de teatro ou alguma outra coisa, pode ser uma música, aí varia dependendo do contexto, né? Mas é a interpretação. Your rendition of that, então, a sua interpretação uh, daquilo, né? Of that, de aquilo, daquilo. A sua interpretação daquilo was absolutely, né? Foi absolutamente. Perfeita, correta, exata, muito boa, foi spot on. Vocês estão vendo que eu tô dando várias traduções possíveis, mas a ideia é você sempre pegar o sentido em inglês da expressão. Então, your rendition of that was absolutely spot on. E o último exemplo, também muito legal. I thought his analysis of the play was spot on. Aqui, aqui, tanto nesse aqui, ó, detalhe só. Nesses dois exemplos aqui, o esporão tá sem hífen, aquilo que eu falei para vocês no início. Você pode usar sem hífen sem problema nenhum. Então, voltando ao último exemplo, eu I thought, né? Eu achei esse. I thought. Thought é o passado de think, né? Que é pensar, e, mas nesse caso, quando você fala assim, I thought, não é tipo eu pensei, eu achei. Então, I thought his analysis, eu achei que a análise dele, of the play, da peça, esse play aqui é peça, de peça de teatro. Então. Eu achei que a análise dele da peça was foi spot on, foi perfeita. I thought his analysis of the play was spot on. Eu achei que a análise dele da peça foi muito boa, foi exata, foi perfeita. E com isso então terminamos a mini aula de hoje, pessoal, com essa expressão rapidinha, muito fácil, muito legal para quando você ouvir alguém aí falando sporon você não ficar boiando, você ah não, eu sei o que que é sporon, né? Exato, perfeito, correto, que acertou. Na mosca, você deve ver essa expressão e como eu disse, atente-se sempre ao sentido da expressão, da palavra em inglês, né? A tradução é só uma forma de expressar o sentido. A tradução não é o sentido. A tradução é uma forma de expressar o sentido real da palavra. Então, quando a gente tem essas várias traduções, a palavra em si sporon é como se fosse uma outra é como se fosse uma outra tradução, se você é bem que você me entende. É outra maneira, o sentido não tem língua nenhuma, tem um sentido, tá lá. A gente pode expressar esse sentido usando diferentes palavras, em português ou em inglês, no caso, a gente tem a palavrinha spot on. Entendido, pessoal? Como sempre, na descrição desse vídeo, você vai ter um link para fazer o download do material em PDF e MP3 dessa aula, um material muito mais completo, com áudio gravado por falante nativo. Como eu disse, PDF para você baixar e estudar no seu computador, com mais frases. De exemplo. E, para finalizar, se você curtiu, gostou desse vídeo, não deixe de dar o curtir, o gostei, o compartilhar. Se você está vendo no YouTube, assina o meu canal do YouTube. É essencial você assinar o canal no YouTube para você acompanhar e receber as próximas dicas. E se você está vendo no Facebook, não deixe de dar um curtir e um seguir na minha fanpage. E a gente se vê no próximo vídeo que sai amanhã. A gente tem vídeo todo dia aqui no canal e também no Facebook. Então, bons estudos para você aí. Aprende a expressão spot on. E a gente se vê amanhã no próximo vídeo. Um grande abraço e até mais.